Ó, vou mostrar aqui o funcionamento do robô dog, da Deep Robotics. Olha só, ele é bem estável. Frente, atrás, né? Ele é extremamente estável. Ó, vou subir o degrau de novo. Bem legal. Pay attention. About go. Oh. Whoa, It's so nice. Okay. Yeah. Oh, it's yeah. Okay. Let it down. Okay. Wait a minute. Olha isso. Yeah. It is so beautiful and power.